Europa num minuto. Centro de Informação Europe Direct dos Açores. A Discover EU, a iniciativa da União Europeia que oferece aos jovens europeus com 18 anos a oportunidade de partir à descoberta da Europa, tem candidaturas abertas até às 10 horas dos Açores, do dia 28 de novembro. Esta iniciativa oferece aos jovens europeus nascidos entre 1 de janeiro de 2001 e 31 de dezembro de 2001 a oportunidade de participar numa experiência de viagem que lhes permitirá tirar partido da liberdade de circulação em toda a União, descobrir a diversidade da Europa, aprofundar os conhecimentos sobre o património cultural e a história dos europeus e conhecer pessoas de todo o continente. Além disso, graças a esta iniciativa, os jovens podem desenvolver competências essenciais para o seu futuro, como a independência, a confiança e a abertura a novas culturas. Dúvidas sobre a Europa? Ligue 008 0067 891011.